Maria é uma menina rebelde. Diz ter 18, sua mãe 17. Pulso um baseado, um canivete. Batom preservativo e um chiclete. O pai contigo, a mãe acho que é crente. É fissurada em coisas do Oriente. Pra fumo um pó, mas não é dependente. O pai contigo, a mãe acho que é crente. Fissurada em coisas do Oriente. Já fumo um pó, mas não é dependente. Se der pros outros, dá primeiro pra mim.